com vocês, estou gravando aqui mais um vídeo pro canal. Olha, gente, que tempo mais lindo é esse pra chover aqui hoje no interior do Ceará, gente. Olha isso. Tempo maravilhoso. Tô aqui debaixo da mangueira gravando. As nuvens super carregadas para chover bastante hoje, olha isso. Por ali já até tá chovendo.